a dizer que vai haver um diretor clínico, mas que terá sempre o gestor ao lado, o que é bem um exemplo da filosofia que hoje temos, não só em unidades de gestão privada, como é o caso, mas também em unidades de gestão pública. Eu já contei aqui noutra comissão a história do capelão do Hospital de São José, que não sei se todos conhecem, posso contar, que um capelão que esteve lá há muitos anos e um dia foi chamado por um dos gestores, nesta nova linha de gestão economicista, que lhe procurou fazer ver que ele precisava de estabelecer objetivos de produtividade, que depois seriam aferidos no seu cumprimento. E então, portanto, era para estabelecer um determinado objetivo de visitas e de confissões. É evidente que a pessoa em causa se revoltou com a situação e até apresentou a demissão, mas este exemplo, que é caricato naturalmente, diz bem do que é o ambiente de gestão que se está a impor aos profissionais, mesmo que sejam capelões.